que é gripe A? É tosse. Então a gripe é quê? Não é tosse. É tosse. A pessoa quando tosse, é que afina. Sabe que é gripe A? É tosse. Então a gripe é quê? Não é tosse. Tá falando com a pessoa, como é? É uma dor. Gripe mana é que não é tosse. Onde é que ouviu? Se onde é que eu vi? A pessoa quando tosse é que afinal. Depois, última hora, te condomina já. Cacorro, o que já nem mano. Sabe que é gripe A? É tosse. Então a gripe é que? Não é tosse. Exatamente. Me passa a passadeira, o cheiro para passa. Na frente de passadeira. A mão podia estar na passadeira. Não. Que ligou um canhoço? Porque passa na passadeira assim, o cheiro passa na frente, carro da chifre. Para trás do carro. Gente, gane. Um pouquinho. Para dar a chupa. O último grito que chegou para acabar com todos os elementos que cantam cu duro. A tua força. Posso tirar o teu chat? Não, tira mesmo para você. Ai. Aqui acabou. Você dormiste aonde, meu irmão? Eu dormi aqui fora da TPA para que eu fique a primeira pessoa a ser atendido. Não sempre a subir. Chamou-te! Tim Martins. Boa noite. Boa noite. Vejo aqui esses pequenos. Sente-se bem já agora? Não, estou a me sentir mal. Não sei porque eu não estou no hospital, estou aqui. Não é? Porque a pessoa que se sente mal fica aqui a falar à toa, está vendo? É hábito. Não, é só para criar um certo clima. Vai criar clima na tua casa, pai. Aqui é para trabalhar. Pergunta rápido, tem compromisso. Bom. Tim Martins, essa sua rabugice herdou da sua mãe? Não, herdei da tua. Eu sou assim, eu herdo coisa da mãe dos outros, tá vendo? O teu filho herda coisa do vizinho. Não é? Não tá vendo mesmo que eu saí da tua mãe? Não sou parecido com a tua mãe? Não é. Até, ó. Gente burra, pá. Normalmente é assim, você já viu a pessoa herdar coisa da mãe do outro, não é? Herdaste da tua mãe. Tim Martins. Há quanto tempo é rabugento? Não é da tua conta. Isso não é da minha conta, eu estou apresentando um programa. Apresenta, o programa é meu. Não. Tim Martins. Tim Martins. Para virar. Tim Martins, continuando nossa bela entrevista. Segundo aqui os nossos cálculos, segundo as nossas informações, o Tim Martins é o homem que tem muitas mulheres. É mal, é ter muita mulher? Não. Você quer me deu dinheiro para ter mulher? Não sou. Então, a televisão que me deu? Não. O programa que me deu? Não. Então, eu estou a perguntar para quê? É teu? A mulher são tua? Não, é só para saber. Você quer conquistou? Não. Tim Martins. Era só para saber como é que o Tim Martins anda nessa... Eu ando a pé.
Bom,